Tá, então eu falei com o Roberto, que me enrolei com os horários e tal, e realmente era a partir do dia 11, não 10, exclusivo e tal, enfim, por causa de questão de sala. E aí eu falei, ah, tem prova, Roberto. Ele falou, não, tá legal, então eu tô disponível, ele tá disponível, quem quiser tirar dúvida com ele, quinta, da manhã e depois de tarde. E aí, a partir da semana que vem, ele regularmente, ele marcou uma sala, e aí às quintas, às 15h30, quem quiser ir lá, ele vai estar lá para tirar dúvida, tá? Para ajudar vocês. Então, seguindo. Então, tem horas, né, que eu estou pulando entre Fritz, Johann e Zöderer. Então, seguindo Fritz Johann, né, ele vai no estilo dele, fazendo as coisas no papo, né? Não quebra em, muitas vezes em vou mostrar isso, vou calcular aquilo, vai falando, né? E aí eu meio que dei uma separadinha, leio o texto que ele faz as coisas meio que a gente, né, construiu as características e tal, e aí, como parte disso tudo, eu vou chamar isso aqui de existência local para problema de Cauchy não linear. E aí deixa eu escrever o que na verdade, né, é a essência dessa parte do que o Fritz Don está falando. E é só para chamar a atenção de que a construção, né, paramétrica de fato representa a solução. Então é uma coisa a gente chegar na construção paramétrica e depois essa construção paramétrica meio que voltando, né, no outro sentido, ela representa a solução. E é uma coisa parecida com o que a gente viu, constrói uma EDO, e na verdade a essência do que a gente vai fazer agora, e eu não vou fazer então todos os detalhes, que está no Fritz John, está nas notas. Então, se quiserem que a gente, na hora que a gente constrói localmente essa superfície integral, o papel aqui já está indicando uma coisa que eu estou fazendo o tempo todo, né? Que é, eu pego o elemento de plano, que é meu papel, ao longo, quando eu boto já inclinado assim, eu já vou fazer assim, sai ao longo de uma característica. Eu vou propagar, essa palavra talvez até melhor, eu me dei conta, num lugar lá eu escrevi, eu vou evoluir, mas a palavra propagar até independe de tempo, né? Tem tempo, é claro, mas onda para. Vou propagar essa informação, quer dizer, eu vou deslizando essa informação ao longo da característica, ao longo de outra, ao longo de outra, ao longo de outra. E o que a gente vai fazer agora, aqui, e que no blá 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 do Fritz John, nesse ponto, é a preocupação talvez principal, é saber que as coisas, digamos assim, estão lisas, suaves, né? Smooth, em inglês, nessa direção desse ladrilhado que a gente está fazendo com elementos de plano. Porque poderia estar tá tudo bonitinho aqui na faixa inicial e tal, minha maneira de ver, aí sai aqui essa faixa característica, imagina uma faixa característica vizinha, né? Aquela que a gente tem um contínuo aqui, como é que a gente sabe meio que não está empenando nessa direção daqui, já um pouquinho longe da curva gama inicial. É basicamente isso que é. Então eu vou esboçar isso, tá? Para te organizar e depois esboçar o cálculo, tá? Então o problema, assim, nessa direção que a gente está fazendo, poderia ser então dito assim: seja a curva inicial com P0, X0, Y0, Z0 igual a F, GS0, G. Então é local porque é perto desse ponto, né? Suponha que podemos encontrar P0 e Q0, ou seja, que tenhamos um elemento de plano bem definido.
Né? Vamos supor que essa dor de cabeça a gente não tem, a gente tem lá o elemento de plano bem definido. Então, x igual a x s e tal, y igual a y s e tal, z igual a z s e tal, p igual a p s e tal, q igual a q s e tal, é uma representação paramétrica, né, em termos de parâmetros, da solução do problema de Cauchy na vizinhança de P0. E aí, deixa eu não vou também escrever tudo, tá? Em particular, tudo isso, né? E aí vou fazer de forma aqui esquemática no quadro, em particular, as três primeiras componentes representam de forma paramétrica a superfície integral. Tá? Então, o que vai vir agora, se quiser chamar isso aqui de né, uma proposição, seja o que for teorema, e aí demonstrar, o que a gente vai mostrar, a preocupação do Fitzgerald agora é ver que, principalmente na maneira que a gente escolheu esses carinhas daqui, o P, né, construiu o P, a gente está com os ângulos, quer dizer, das normais, tudo direitinho, que não, aí é o coloquial, né, sendo bastante formal, mas para tentar passar um pouco de intuição, informalidade é para passar intuição, conforme eu saio, aqui está a curva inicial, desceu uma característica, desceu a outra, e aí aqui na direção transversal, não está empenando, né, não está, então é suave, então isso de fato representa uma coisa suave e que é a solução. Então, como as coisas se repetem, eu vou dar um saltinho, está na nota, está no Fritz John, e mostrar o que eu acho que é o ponto, os pontos-chave, tá? Então, meio que a demonstração do que está sendo dito aqui, do que a gente precisa é o seguinte. Então, eu escrevi de forma um pouco, para não escrever tanto, escrevi de forma mais telegráfica do que está nas notas, que é basicamente tradução e minha maneira de escrever o Fritz John. Verificar condições para, então, nenhuma novidade, inverter jacobiano. Então, nas notas, né, o jacobiano está escrito de várias maneiras, deixa eu saltitar, né, não precisa de todas as definições. Basicamente, é isso. Mas, na verdade, isso aqui é a definição, então, deixa eu já pular isso aqui para edgar um tempinho. A gente já viu isso, nenhuma novidade. Então, entende isso aqui diferente de zero. E aí, né, satisfeito isso, né, então, se isso está ok, você só no quadro negro mais informal para poder ser mais sucinto. Então, se isso aqui está ok, temos que o U de XY pode ser escrito como ZS zão de XY a talzão de XY, a gente meio que conseguiu inverter as dependências. E aí a pergunta, né, é o seguinte, mas só teremos, né, isso aqui meio que permite a gente inverter as coordenadas um pouco na projeção, e é isso, mas só teremos uma solução se pesão e quesão forem idênticos a o x
e o Y, região afora onde a gente está, né, localmente. E aí, eu escrevo aqui nas notas, isso indica que estamos na faixa correta, mas é meio escrito mais ou menos isso, né? Esse meu desenho que eu fiz aqui com os braços é que é o principal, né? Está, resolve a EDO, parece que está certo, resolve uma outra, mas aí lá na frente, as coisas, né, em plenão, vamos ver se está certo, e aí vai aparecer uma função auxiliar A, que justamente toma conta disso e é basicamente o X da questão aqui. Tá? O pesão e quesão seria justamente a solução da EDO característica. Tá? Então, por favor, perguntas à vontade. Tá? Então, pesão e quesão. Então, deixa eu rebobinar a fita, falar mais uma vez. Estou vendo assim algumas expressões que, né, ainda duvidosas. O que eu quero dizer é o seguinte. Eu vou fazer um desenho já. Deixa eu falar em palavras e aí, não vou, né, quanto mais eu falo, vez quando dá a sensação que eu enrolo mais e desenho. Quando a gente pode desenhar, facilita. Pelo menos para mim é assim, facilita o desenho. Mas já que o Carlos perguntou, então o P e o Q. Então pensa o seguinte. Bota para S, tá, bota agora na cabeça de vocês, S, podia escrever aqui, mas vamos, S igual a S0 aqui. Não estou mudando nada, na verdade. Só simplesmente escolhendo um ponto e o S0 está genérico. Então, podia ter deixado S. Mas só para enfatizar, bota esse zero aqui. Tá? Se eu botar esse zero aqui, então deixa eu escrever aqui do lado, seria mais apropriado, talvez, sei lá, mas porque eu vou falar agora, escrever isso aqui, ó. Para o que eu vou dizer agora. Não estou mudando nada. Mas acho que algumas pessoas já começam a entender o que eu quero dizer. Isso daqui, pesão, e aí respondendo a pergunta do Carlos, pesão é o P, solução da EDO característica que tinha dado inicial cravado no ponto S0. Certo? Aí fala assim, ah, esquece, só escreva assim, eu escrevo assim. Para vocês, especialistas, já está subentendido, né? De novo, reclamem de notação, porque eu faço besteira, inclusive hoje eu vou fazer uma coisa que a minha notação estava na lambança, eu levei um tempo para entender o que eu escrevi, depois eu vi, ai meu Deus, é porque teta no Zoder era uma coisa, teta no Fritz John era outra, e eu misturei as coisas, e vou tentar limpar. Tá? Então, não vale a pena perder tempo com notação, mas o exercício de para bom entendedor, meia palavra basta, funciona de vez em quando, né? Posso escrever assim, tá? Então, aqui, isso aqui é solução de uma família de EDOs, família em S. Mesma coisa por quê? E aí a pergunta é, isso aqui é idêntico a isso? Então, minha maneira de ver, isso aqui é o que está na superfície integral, que está lá, em princípio não sei qual é, porque eu estou querendo resolver EDP, mas se tem solução, está lá. E aí isso aqui quer dizer, essa minha construção via EDOs e tal, isso aqui bate com isso identicamente. Tá? Que é um pouco essa minha interpretação, essa minha coisa, dança de mãos aqui, dizendo que lá em diante, depois que eu saí da curva inicial, cada EDO começou a propagar individualmente, entre aspas, porque é uma família, a coisa não empena quando eu olho de, né, na transversal. Tá? E aí, é só isso que eu vou querer mostrar, é como é que se olha na transversal, sem fazer todos os pontos, que vai ficar claro para vocês. Tenho quase certeza. Tá? Então, em outras palavras, quer dizer, é verificar, né, nas notas está escrito aqui, no Fritz John também deve estar escrito isso aqui, porque eu estou pegando direto do Fritz John. Tá? E quando eu escrevo assim, é idêntico a zero em S tal, quer dizer, né, está se fazendo a EDP e né, concorda com o X, o Y. Então, o que o livro Fritz John faz é o seguinte, vamos, a estratégia para a demonstração é a seguinte, vamos tomar então derivadas no seguinte sentido, eu tenho que Z de S tal é igual a U de XY, em princípio até pela definição, né? Mas vamos ver se tiver certo isso, se for realmente certo, eu vou tomar uma derivada disso com respeito a tal e com respeito a z para controlar a suavidade
nas variáveis todas, para poder olhar isso. Então, esse aqui é o x, x s mais o y, y s, o x, x tal, mais o y, y tal. Tá bom? E a pergunta é, essas identidades são verdadeiras e para todo S, para todo tal e tal? Então, ó, essa daqui, por exemplo, para tal igual a zero, só para lembrar, né? Para tal igual a zero, isso aqui é a condição da faixa. Para tal igual a zero. Essa daqui é... é características. Tá? Então, se a gente resolver características, a gente meio que tem isso. Oi. Diga, Lucas. Escrevendo assim, você já não está supondo que a U é suave, tomando derivadas? Oi? É, a U tem que ser suave, sim. Deixa eu ver se eu entendo bem essa pergunta. Porque a U é a superfície integral. É, a U é suave. Mas você já está afirmando que ela já é suave, né? É, eu estou pressupondo que ela é suave. Eu estou pressupondo, por exemplo, que aqui eu não estou olhando localmente, não estou olhando para a superfície com, por exemplo, se aparecesse um choque tipo Burgers. Eu estou na região de suavidade para que todas essas derivadas façam sentido no sentido clássico. Tá? E deixa eu ver se eu ajudo um pouquinho a tua inquietação, se é que eu estou... Suave é, isso. Então é basicamente da maneira que a gente está escrevendo aqui e com a tua inquietação levantada, é como se eu estivesse dizendo aqui, ó. Se isso aqui for verdade, que é o que eu quero, e com as derivadas também, até mesmo porque o P e Q a gente acabou construindo como aqueles caras adicionais no jogo e tal, e que poderiam, né, usando, não é para ver se não deu alguma zebra, né? Então, se isso aqui sendo igual e a gente derivando, né? E vamos verificar, a ver o que a gente vai escrever já, a gente vê o seguinte, ó, isso aqui, pelas características, vai sempre ser, vai estar sendo satisfeita para todos os taus e S. Esse aqui, a gente só impôs na curva inicial, para S igual a zero, que era a condição da faixa. Tá? Então, deixa eu escrever a próxima coisa agora, que meio que é o ponto-chave, de onde eu meio que largo um pouquinho, e ver se satisfaz vocês ou não, tá? Então, aí se faz o seguinte, então, considere a função auxiliar, eu vou escrever assim, ó. Tá, então vou botar aqui uma tracinho como a princípio, é como se fosse uma definição, né? Estou chamando A isso aqui. Estou definindo isso onde, agora que vem que eu falei antes para vocês. Então, deixa eu escrever isso aqui para ver se isso aqui fica claro. Tá? Então, essa função, definição, se eu pegar assim, essa função e esse S0 aqui, é de novo um pouco só para chamar a atenção, que é um pontinho que está na curva inicial, mas podia deixar ele solto como S. Mas é só para assim, pode para algumas pessoas parecer pedante, não precisava, mas fica mais, dá mais ênfase, né? Então, isso aqui está justamente dizendo o seguinte, quando tal é igual a zero, quanto é que vale isso aqui? Hã? Zero. Palavra-chave, porque isso aqui é a mesma coisa que a condição da faixa. Exatamente, a palavra-chave é essa. Né? Tá todo mundo falando certo, mas só para meio que, muitas vezes, com aquela raio laser, né? A palavra-chave que já destrói
a pergunta, assim, a pessoa nem fala, ah, condição da faixa. Então, é como se, e é isso que vai, é como se, então, você vê, vai virar uma EDO para A, é isso que vai ser escrito, e eu vou deixar aí. Se você começar a escrever, porque aí meio que acaba, né, o raciocínio, que é aí, o principal. Então, isso aqui, que eu falei brincando de lá, que está empenado, que está isso aqui, na verdade, isso aqui vai ser o seguinte. Isso aqui, num instante tal, é como se você fizesse assim, ó, num instante tal, eu desci com a minha faixa, e aí está lisinho naquela direção, mas mais ou menos você está pensando. Então, num instante zero, por condição da faixa, isso aqui é zero. E aí o que vai se fazer agora, lembra um pouco aqueles leminhas super simples que a gente viu no começo do curso, que era meio que ver se a característica, quando furava a superfície integral, está na superfície integral e tal, é que você escreve uma EDO, em que você vai ver que condição inicial é zero, o campo é zero ou alguma coisinha, e por unicidade ela é identicamente zero e tchau. Tá? Então, se eu só começar isso, que as contas estão aqui e não tem mais papo. Então, se a gente fizer isso aqui, ó, tá? Fizer a conta toda, deixa eu ver o quanto que eu escrevo, porque tem várias passagenzinhas e não é de todo, não é de todo mal. Então, tá, vou começar a fazer, depois eu deixo para você. Fazer os dois primeiros passos, que aí vocês entendem a regra da brincadeira e não é difícil, é só para facilitar. Então, se eu pegar isso aqui, eu vou derivar aqui, né? Então, ops, ds d tal menos p tal xs menos p xs tal, regra do produto, menos q tal ys menos q y s tal. Tá? Aí, você começa a agrupar coisas, deixa eu escrever aqui a segunda, não vou ficar fazendo conta, senão eu acabo errando, deixa eu copiar. Acontece coisas do seguinte tipo, deixa eu escrever aqui. E aí eu acho que vocês já, né, vão perceber a brincadeira, eu vou dar um salto e escrevo o resultado final, tá? E aí o resto é preencher detalhe, mas a essência vocês pegam. E não é nada, não tem nada assim profundo, conceitual, não. Aí é realmente manipulação, álgebra, né? Com isso aqui. Tá? Então, o que aconteceu dessa conta daqui para cá? Eu copiei porque tem as manipulações, isso que é o seguinte. Vou escrever, deixa eu escrever com uma coisinha vermelha para chamar a atenção. Esse termo daqui é um termo que apareceu para compensar. Alguém consegue adivinhar por que eu estou dizendo isso? Esse compensar pode aparecer, pode ser duas coisinhas que significam, porque quando eu estou falando, André está falando compensar, né? Porque me é interessante, é o famoso soma 1 e subtrai 1, ou vai para enxergar um quadrado perfeito, isso aquilo. Então, isso aqui é para compensar, porque a gente queria escrever, tirando termos aqui, queria escrever esse daqui, puxando o S para fora, porque esse daqui, ele vale quanto e por quê? Palavra-chave. Fácil de dar a dica, porque está cheio de tal. Quando está cheio de tal, tem a ver com característica. Então, isso aí é C, né? Hein? Isso aí é C, é zero por causa que é a equação da característica por Z. Certo? Então, sai. E aí, se não me faz, né? Isso aqui é zero. E o para compensar é porque eu tive que pegar uns termos emprestados para botar aqui para que isso aqui ficar para fazer limpeza aqui. Esse sobrou aqui e o outro talvez já tivesse lá, né? É esse e esse. Tá? Agora vai dar mais um pulo, que tem mais né, macaquice com termos, que é o quê? Macaquice com termos, se eu não me engano, tudo que é tal, você pega emprestado, você pega e reescreve de acordo com a sua necessidade o campo vetorial da EDO característica, tá? Aí vai reescrevendo, não é muita conta, nas notas tem umas duas, três linhas, e aí o que sai, então, contas, né? Nas notas no Fritz John tem isso, e se não tiver tudo no Fritz John, não é difícil de reescrever, sai o seguinte, sai
dA d tal. Deixa eu escrever uma linha antes do final, porque só para chamar a atenção, que é uma coisa simplesinha, mas que... Deixa eu fazer, jogar a pergunta para vocês, mas que assim, é tão simples que a gente muitas vezes até pode parar para pensar e falar, como é que eu justifico isso? Como é, por que eu escrevi isso? Tá, então, houve uma limpeza aqui, tá? Substitui, papapá, aí enxerga o F, enfim. Aí chega aqui. Não tem nem muitas coisas. Aí chega aqui. Então, na verdade, já estou dizendo o final da história, mas com uma passagem só para chamar a atenção. Que a minha EDO final vai ser essa, porque eu estou dizendo, acabei de dizer para vocês que esse cara aqui é zero. E qual é a justificativa para esse cara aqui ser zero? É simples. É, o F é constante, exatamente. O F é, não interessa, é uma integral, né? Que a gente, da maneira que a gente escreve a EDP. É uma, então, beleza. Então, você vê que a gente tem, agora, essa EDO daqui. Tá? E ela é fácil de integrar, né? Porque tem esse cara daqui, a forma está com a exponencialzinha disso aqui, e você conclui daqui, então, que o A é identicamente zero, e o desenhozinho que eu fiz nas notas, como está lápis, deixa eu colar aqui do caso, não aparece, não está no, nas notas, mas não importa, é só isso aqui, é o que eu fiz com o braço, e que se eu fizesse o desenho um pouquinho mais, né, fazer o desenho para fazer um pouquinho mais decente, não custa nada um desenho para ajudar na leitura, né? Então, se eu pensar que daqui sai uma característica assim, daqui sai outra característica assim, e aí a evolução desse aqui é esse meio que, como se fosse um método numérico, né, em coisas discretas, tchic, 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 sai assim, e o outro sai assim, e claro, tem todo esse contínuo, e esse A está meio que controlando uma coisa meio que aqui assim, né, e vendo isso. Então essa é a preocupação do livro, no texto, de ver isso, e espero ter ajudado na leitura que tá no texto, ele vai falando, tá, o Fritz John. Depois tem uma parte aqui de se tiver dimensões mais altas, é como eu disse, mais notação, como eu já fiz antes, eu vou pular porque é fácil de entender. Agora vem a parte que eu acabei fazendo uma bagunça, e é engraçado que já não é a primeira vez que eu me enrolo com minhas próprias notas escrevendo isso aqui, lendo isso aqui, de vez em quando fico uns 2 anos, 10 cursos, aí eu vou ler minhas notas e falo assim, o que eu estou querendo fazer aqui? E já não é a primeira vez que eu me enrolo, tanto que depois eu fiz uma paginazinha que eu acho que eu vou usar para falar aqui, tem uma página aqui, é 65 ar, que eu deixei na Xerox, não, tem 65, não, né, tá, que é a maneira, e aí eu ainda dei a corrigida na 65 ar, eu vou então escrever com todo detalhe, para ninguém se preocupar em xerocar, né, e tal, que é para ficar mais claro, e porque tem uma definição importante que vem daí, que eu fiz uma bagunça com a anotação. O interessante é que até hoje ninguém reclamou, então mostra como é que os alunos são educados, muitas vezes vão lá e falam, consertam a anotação, que eu usei teta, com 2 significados diferentes, embolei, de vez em quando aí eu fiquei, hoje, na verdade hoje de manhã lendo, fiquei vesgo com os 2 tetas, o que eu estou fazendo na verdade, porque um é teta, outro, um é teta do Zoder, outro é teta do Fitzjohn, eu mudei o teta do Zoder, que a gente já usou antes, para beta. Vou explicar isso para vocês, porque é uma coisa geométrica importante para a gente fazer sentido que a gente chama de um dado do tipo tempo ou um dado do tipo espaço e que tem, enfim. Então, primeira coisinha, vamos voltar a dar uma olhada para o... Estou na parte... Oi? Não, tem aqui a DP65, você tem a 65A ou não?
Não, então, eu vou seguir mais a 65A, que está escrito melhor do que os rabiscos que eu fiz na base da 64, para explicar as condições da 65, e os meus rabiscos da base 64 estão errados, por exemplo, os tetas está bagunçado, então eu vou chamar a atenção disso, tá? E aí vou escrever no quadro negro, basicamente, as coisas que eu tenho aqui da 65A, para não ter nem que se preocupar, eu deixar na xerox, enfim, porque já dentro, né, vou tentar fazer mais devagar do que eu estou fazendo. Né? Geral, eu dou um salto aqui ali, vamos ver tudo com calma. Então, olha só, olhando para a, né, equação iconal, tá, esse é um conceito de espaço, de dado tipo espaço ou tempo, que serve para todos esses tipos de equações com, né, que a gente está vendo, mas vamos exercitar isso com a iconal e verificar também algumas coisinhas que é isso que o Fritz John fala. Então, primeiro eu vou começar iconal, então, diria uma observação, Fritz John, página 27. Até anotei para eu também no futuro, se ficar um tempinho, se dar esse curso, não engasgar de novo na mesma besteira, saber aonde que eu estou olhando e ver a anotação. Eu acho que agora não bagunço mais. Então, o Fritz John comenta o seguinte, ele escreve a iconal assim, né? ele comenta também que tem a ver com frentes de onda e tal, mas se você nunca viu, então essas são as coisinhas um pouco do Fritz John, se você nunca viu frentes de onda e tal, não vai ser ali nessa página do Fritz John que você vai entender, né? Que ele está falando de frentes de ondas e a iconal como sendo para fases ou para seja o que for, tá? Então, onde aqui, por exemplo, ele comenta o C é uma velocidade de propagação, né? Nesse caso. E aí, ele fala o seguinte, né? Esse desenho a gente já fez, então essa parte daqui é mais tranquila, é uma outra parte que eu baguncei. Então, isso aqui eu posso fazer um pouquinho mais rápido. Então, lembra que eu já fiz o seguinte. Tá? Então, isso aqui é um cone das normais, a gente já viu isso, né? E aí, se eu pegar, por exemplo, aqui, vou botar talvez em vermelho. Esse aqui bem mais grosso para ressaltar. Então, o que eu estou representando com essa linha grossa vermelha? Assim está pouca coisa. Parece pintura impressionista, né, francesa, para a gente exercitar, dar uma pincelada e falar, o que é isso? O plano, né, um elemento de plano, o plano, porque se isso aqui é anormal, né, se isso aqui é uma das normais, essa daqui, vou dar assim em vermelho só para ressaltar, é anormal desse plano, e é envoltória desse plano, desses planos, me dá o cone, por exemplo. Né? Então, isso aqui é o plano. Plano tangente, digamos assim. Né? Tá. Aí o Fritz John fala o seguinte, então, se a gente olhar aqui, então, esse desenhozinho é um pouquinho diferente, né? Nada de novo para vocês, se depois que, né, cai a ficha, mas... Então, olha só, isso aqui tem raio R, que é 1 sobre C, isso aqui é 1, tá? Aí aqui, deixa eu ver se consigo fazer o desenho direito... Isso aqui é a tangente ao plano. E aí começou a minha bagunça, minha sujeira usando o ângulo teta. Porque o Fritz John está chamando de teta, isso aqui. Eu dei uma bagunçada com o texto e usei o teta para aquele parâmetro. Porque pela iconal, eu sei aqui, ó,
que eu tenho, posso passar, eu tenho isso aqui que é, se P for 1 sobre C, cosseno de teta, eu resolvo. Só que esse teta daqui que eu tinha usado antes, não tem a ver com esse teta daqui. Tá? Em alguns lugares aparece teta nos dois lugares, bagunça minha. Tá? E aí no finalzinho tem já uma continha certinha, que eu acho que não aparece no xerox, para alguma coisa que eu falo. Vamos ver isso, vou tentar não correr, se eu começar a me empolgar, freia, se não tiver claro, tá? Porque até mesmo vocês não têm essa folha. Então, olha só, o Fritz John fala? Ele fala isso aqui, ó. A tangente desse ângulo, θ, é simples, a geometria é simples, é só a questão de colocar a informação no lugar certo. A tangente θ é igual à velocidade da luz, se a gente estiver falando num cone de luz. Tá? E isso sai daqui, é simples. O que eu estou fazendo aqui é pegando basicamente isso aqui, ó. Vou botar o menos 1 para cá. Né? Se a gente falou que P é... Agora eu já ia fazer a bagunça de novo. Vou passar a chamar de beta. E Q é 1 sobre C seno de beta, um parâmetro para lidar com a ambiguidade, certo? Então, isso aqui é o quadrado, mas isso aqui é o quadrado, satisfaz a EDP, era aquilo. Logo, o vetor normal é o quê? PQ menos 1. Olha o exercício de todas as nossas deduções geométricas da EDP e tudo mais. Então, se isso aqui é normal, a superfície integral, localmente e tal, e o P, então, a projeção aqui no plano horizontal, isso aqui é um círculo, que é simplesmente por causa do P e o Q, com raio 1 sobre C. Tá? Essa altura aqui é 1, por causa desse menos 1. Tá? Esse vermelhinho daqui é isso aqui. Né? Então, se ele fala que faz um ângulo θ, a gente pode ver que é a mesma coisa, porque também isso aqui é θ. Tá? E aí, então, está tudo certo. A única coisa que, né, não pode bagunçar é esse θ com o θ que eu tinha usado antes. Em alguns lugares está aparecendo teta na mesma página, lá embaixo, no pé da página, está cosseno, está errado, está uma bagunça minha. Né? E aí o que o Fritz John fala é que o cone de luz, então a conclusão do Fritz John é que o cone de luz é... No caso aqui é monge, né? O cone de monge, mas o cone de luz, nem me lembro qual o nome que ele usa, mas enfim, o cone que sai daqui dessa informação é um cone de ângulo 2 θ. Tá? E aí, aqui a gente vê também que conforme o θ, o C aumenta ou diminui, o θ aumenta ou diminui. Então, mais velocidade da luz num ambiente, abre aspas, a lanterna é mais aberta, ilumina mais. Menos, né, menos velocidade, e a gente sabe, e a outra maneira também tem intuição para isso, é menos velocidade, pega o cone e passa uma superfície de nível, os círculozinhos são menores, então as frentes, né, é a maneira da gente meio que, né, exercitar a intuição e verificar a conta, tá legal? Tá? Então, da maneira que daqui, então, isso aqui é o cone de luz. Aí tem uma coisinha, né, que a gente vai fazer depois, que é bastante importante, e eu, infelizmente, nas notas, baguncei. Então, isso aqui está no Fritz John, e na verdade nenhuma novidade. Já tinha feito exercício dessas coisas, simplesmente, né, não tinha feito a ligação aqui, mas enfim. Isso aqui a gente já tinha feito. Tá? E eu faço de novo para eu corrigir, apurar a notação, porque não posso misturar ângulos diferentes com o mesmo nome. Eu mesmo me enrolei todo, e não vale a pena vocês se enrolarem de novo, com notação. Tá? Então, deixa eu ver aqui na limpeza. Melhor fazer aqui. Assim, tá. Então, deixa eu ver onde é que eu faço. Deixa eu deixar isso aqui com aqueles rascunhos, porque eu vou começar uma definição nova. Então, tem o seguinte. Da condição da faixa, a gente tem isso aqui. Isso é a condição da faixa. Nada demais, nada de novo. Tá?
condição da faixa. Agora vai surgir uma desigualdade que vai classificar o nosso dado do problema de Cauchy, que bater no olho a princípio, pelo menos eu fico meio assim, o que, que isso está querendo dizer? Então deixa eu escrever as condições. E foi isso que eu tentei, né, eu tento e vou fazer de clarificar e baguncei, porque baguncei a anotação. Então a gente tem o seguinte, então isso aqui é como se fosse quase uma definição agora. Então quando f' ao quadrado mais g' ao quadrado for menor do que c, h' ao quadrado, isso quer dizer que gama é do tipo tempo, né? Que é a tradução em inglês de, que chama time-like. Tá? Já vamos entender um pouquinho por quê. Quando, ao contrário, né? A desigualdade na direção contrária, e aqui é C2, perdão, não é isso? É. Gama é do tipo espaço, em inglês, space-like. O que, que isso quer dizer? Né? Assim, para mim, o que está querendo dizer? Né? Até porque pareceu um C, misturou um C, que entrou aqui na condição da faixa. Dá para ver que tem alguma coisa acontecendo, rolando aqui com a condição da faixa. São os três carinhas da condição da faixa. Vamos entender isso. Tá? E eu me enrolei de novo. Tem que olhar para os ângulos direito e depois, quem tiver as notas no final da página 64, limpa-se lá os tetas do P e do Q para beta, por exemplo, para não ter essa zebra. Então vamos lá, vamos clarificar isso aqui. Antes, vamos fazer o desenho para dizer o que isso aqui quer dizer. Isso aqui quer dizer o seguinte, e aí vamos entender que essa condição está de fato associada. Eu, na primeira vez que vi isso, se eu fizer esse desenho aqui, eu não entendo, só, ok, acredito, vamos ver. Até porque o nome diz um pouquinho isso. Então, é o seguinte, pego o cone de luz, para o primeiro caso, pego o cone de luz, para o segundo caso, tá? Deixa eu fazer a curva inicial gama em vermelho. Então, aqui eu teria o eixo do Z, tá? Aqui eu tenho o ângulo teta, tá? E agora que eu vou desenhar esquemático e a gente vai tentar entender isso aqui. É que quando o dado é do tipo tempo, ele é assim, de certa maneira. E quando a curva inicial, né, então dado nesse jeito, é do tipo espaço, ela é assim, né, localmente falando. Então uma passa por fora do cone e a outra vaza. Não, está passando por dentro. Tá? Dentro do muro. Isso. Então, deixa eu melhorar meu desenho. Boa pergunta. Então, deixa eu fazer assim, ó. Melhorou o desenho? Acho que você não gostou muito, mas enfim, pela sua expressão. O que está faltando? Não, localmente, a gente está falando localmente, né? Então, dentro, fora ou meio que tangente no cone. Aí ela é característica. Então, eu já estou dizendo que tem dois tipos, né? Eu não. O assunto já milenar em termos, né? Mas enfim, já de alguma data, não é de mil anos atrás. Mas não existe EDP na, mil anos atrás, mas a curva tem dois tipos de curvas iniciais não características. Tá? Então, aqui vai por dentro do cone, como se o cone fosse sólido, ela vaza, ou aqui vai por fora. Certo? E, em certo sentido, é exaustivo, não é?
Se ela for não característica, a outra é a que tangencia. Né? Então é tudo localmente. Então você faz pequeno. O desenho é grande para poder cuidar. É tudo local. Então uma que meio que passou pelo vértice e entrou, é do tipo tempo. Passou pelo vértice e não entrou, é do tipo espaço. Tá? Porque aí um pouquinho adiante tem que botar um outro cone. Né? Aquela coisa que a gente falou. A curvinha como uma árvorezinha de Natal cheia de pontos focais. Né? Inclusive até se, que não é o caso aqui, se a velocidade do nosso assunto de interesse, do usado da luz, mas se for acústica e tal, varia, os cones são guarda-chuvinhas de abertura diferente. Certo? Então, ela pode vazar aqui, mas já adiante já não vazar mais porque o cone é mais magrinho, ou sei lá o quê. Né? Então, local. Então, acho que é exaustivo. Tá? Menos, enfim, que alguém... Agora, assim, isso diz alguma coisa para vocês? Assim, a gente vai fazer agora umas continhas para entender realmente um pouquinho de álgebra associada a essa geometria, né, de coisas de ângulos maiores e menores e tal. E, dentro da nossa interpretação física do assunto, eu acho importantíssima no curso, porque é DPIs e aplicações, mas eu consigo dizer alguma coisa aqui, olhando para essa figura? Qualitativamente, não precisa fazer conta, qualitativamente, e de novo, treino com bola, pode falar errado, chutar para fora. Porque né, a gente vai exercitando a intuição, a leitura, quer dizer, tanto faz um caso como outro, é simplesmente, tá bom, um é azul, outro é verde, bola para frente. Ou um é bom, outro é ruim. Um é perigoso, o outro não é. Eu fico com a impressão de que o primeiro caso dá alguma incompatibilidade, se você... E é exatamente isso. O primeiro caso tem grandes chances, se você botar dados sobre essa curva que está ali dentro, você tem incompatibilidade, é meio um pouquinho você dando dados do futuro e quem garante que você deu o dado certo ali e tal, tem problema. Tá? Como é que se expressa algebricamente quando a gente faz a álgebra, que é continhas, guiada pela geometria? E foi aí que eu baguncei os tetas, falei, caramba, agora não estou vendo, é meio que produto interno. Aí eu falei, ai cacete, estou usando dois tetas, ângulos completamente diferentes, aí falei, não, estão relacionados. Não, era a anotação minha, aí eu vi que era porque um dos livros usava teta para outra coisa. Então vamos ver isso, tá? Então vamos ver isso. Mas assim, senti o cheiro da coisa certa, podia ter sentido o contrário, o cheiro do outro, mas senti o certo e vamos agora ver isso com todo detalhe para não ficar a dúvida, tá? Não. Aqui compatibilidade é o seguinte. Pensa assim, ó. Como isso aqui é minha curva inicial, certo? Do meu problema de Cauchy, esse gama, ele está definido por o quê? Gama, não sei se foi coisa que escrevi aqui, mas enfim. Gama, deixa eu falar, se não ficar claro, eu te... Gama é dada parametricamente por F de S, G de S, H de S. F de S e G de S é a projeção onde que X e Y eu estou usando. E se Y for tempo, e para Econal não é, mas, entendeu? Eu tenho que ver isso. E aí, o que é essa curva? Quando ela levanta, né, é porque... Tem a influência do X, do F, do G e do H, que fez ela entrar no cone. E a gente vai ver que se eu fizer isso, a incompatibilidade é que, por exemplo, o H, que nesse problema aqui, se P e Q, se U for fase, por exemplo, né, ou seja o que for, mas o H é minha solução, aqui eu estou prescrevendo uma solução aqui dentro do cone que não é compatível com... A Econal, não tem solução. Que é um pouquinho aqui, porque aqui não tem tempo, mas é um pouquinho com aquilo que eu falei em outra situação, de que problema de Cauchy, quando eu falava que o Y era tempo, que se a curva, por exemplo, fosse característica, que nem é o caso, não é a característica, mas tem um problema, se ela fosse característica, eu não posso arbitrariamente dizer, vou botar isso aqui, e lá na frente, no futuro, a solução vai ser tanto. Se aqui ela já era outro tanto, e se... O problema de evolução não permite que ela mude desse tanto para outro tanto no tempo. Eu estou adivinhando, estou dando um chute que ela vai ser tanto no futuro, que é incompatível. Por exemplo,
em problemas hiperbólicos, a velocidade de propagação é C, é finita, e você tem causa e efeito, leva um tempo para a coisa propagar. Que é isso que leva um tempo para a coisa propagar? Era a região de influência. Né? E aí você olha para trás, a região de dependência, aquele ponto vai depender, vai escutar, se eu pensasse em acústica, quem? Só quem está no eixo do tempo zero, nesse intervalo. Quem estiver fora, esse ponto no espaço-tempo não percebe que eu mudei o dado ali. Tá? Então aqui é um pouquinho mais sutil, né? Da equação não linear, e tem esse cone, tal, que é a compatibilidade vem daí. De que eu estou botando dados numa curva que não é compatível com a EDP. Entendeu? Que não é compatível com a EDP no domínio 3D, que é o domínio variáveis independentes e variável dependente, que é Z. Tá? Para que eu fico hesitando com as palavras, porque eu não posso falar em tempo aqui, até porque se eu falar em fase já não tem mais tempo. Aí, tá? Mas o espírito é esse. Está entendendo? De compatibilidade? Eu não posso botar qualquer coisa. Tá? Se eu tivesse uma. Né? Porque vai. Vamos ver agora porque, qual é a zebra, informalmente falando, que dá nas contas. E essa zebra que dá nas contas, ela é interpretável geometricamente. Tá? Que vai voltar para isso aqui. Então vamos fazer a conta, se persistir a inquietação, eu tento ajudar de alguma forma. Ok, então, deixa eu fazer um pouquinho aqui, vamos ver as contas, vamos ver o que está acontecendo. E aí, deixa eu ficar aqui como, né, para não ter que ir lá para o outro lado, se eu precisar, eu uso esse espaço do quadro um pouquinho para cá. Então, olha só o que a gente tem. A gente tem da condição da faixa, a gente pode escrever isso aqui, ó. Bem, deixa eu não ir muito rápido, né? Estou aqui pensando aqui que eu escrevo. Reescrevi de novo. Condição da faixa é isso, né? E lembra sempre, é bom lembrar, vamos fazer, né, uma revisãozinha, afinal de contas, semana que vem tem teste, né? Então, uma revisãozinha. Condição da faixa vem, pode ser escrita, interpretada geometricamente assim, ó. O que quer dizer? Isso aqui está na direção tangente, pensa em S. Isso aqui está na direção normal. Então é zero, é um pouquinho como a gente começou a nossa brincadeira com a quase linear, e aqui não bastou só isso. É porque ficou uma ambiguidade. Então a gente tem isso aqui. Ah, mas pela EDP, eu sei que P e Q está escrito ali. P e Q é 1 sobre cosseno e tal. Então deixa eu colocar isso na condição da faixa. Então a condição da faixa, eu posso escrever assim, ó. Tá? E nas notas, página 64, lá embaixo, isso aqui está escrito com teta, foi o que me bagunçou. Né? Não, faz uma marquinha para não entrar na mesma perda de tempo que eu entrei. Tá? Então, a gente pode ver isso assim, algumas coisas, deixa eu ver da maneira que eu né, tem alguns rabiscos que eu venho aqui, que eu escrevi aqui, o... Talvez um mais que eu acho simpático, várias continhas que eu posso fazer, deve ter várias maneiras de fazer isso aqui, eu escrevo isso aqui, agora isso aqui, ó. Até já um pouquinho, cadê a condição? É, estão aqui, né? Na verdade, já estou reescrevendo. Deixa eu ressaltar as duas condições que eu quero chegar e analisar. É essa e essa, para não ficar procurando o caneco. Aí já estou vendo que tem esses carinhas ao quadrado, eu quero tirar uma geometria para eu entender isso aqui. Tá? Olha só, se eu fizer isso aqui, aí a coisa começa a ficar simples, que é o seguinte, a condição da faixa, estou simplesmente escrevendo ela assim, ó. Dividir por isso aqui. E aí,
Vocês podem me ajudar, ó. Já começa a perceber algumas coisinhas. Depois eu quero interpretar isso geometricamente, mas já consigo ver como é que incompatibilidade se traduz numa conta, algebricamente no sentido de uma conta. Que é o seguinte, ó, pega isso aqui. Né? Passa isso para cá, passa isso para cá. Então é esse trambolho maior ou menor do que 1. Ok? Se o trambolho, que é esse aqui, for, por exemplo, maior do que 1, que é o caso, então, que não estava claro, mas está, né, certo que isso aqui é o de incompatibilidade, né? O trambolho, estou falando certo? Está aqui, é maior do que 1. Se o trambolho, isso aqui, é maior do que 1, o que eu concluo? Isso aqui eu posso pensar meio que como um peso, não posso? Fazendo uma combinação desse seno com esse cosseno, isso aqui é um peso que soma 1. Né? Quer dizer, soma 1. Não soma 1, mas... O que eu falei? Isso aqui é menor do que 1, isso aqui é menor do que 1. Né? Se eu não tiver o G, isso aqui dá 1. Né? Uma coisa quadrada. Tá? Então, eu estou fazendo meio que a combinação de seno com cosseno, com objetos que são menor do que 1, concorda? E se isso aqui for maior do que 1, é porque o que acontece com beta? Complexo. Essa é a incompatibilidade. Estou procurando soluções reais, mas essa é a incompatibilidade. Me dá o... Opa! Ligo um sinal de alerta de alguma coisa está errada. Está, né, incompatível, tá? Me chama a atenção. Tá? E aí a outra direção é quando isso é menor do que 1, em princípio está ok. Tá? E aí a gente pode escrever mais o seguinte, vamos ver se eu consigo aproveitar esse espaço aqui. Eu vou escrever o seguinte, vamos ver se eu consigo escrever aqui, sem ficar muito bagunçado, qualquer coisa eu vou ali para fazer figuras. Então, a condição... Então, eu quero agora aguçar minha intuição para o que isso aqui quer dizer. Ó. Eu estou um pouquinho cego ainda para o que isso aqui quer dizer. Tá? Tá? Que é basicamente a condição que a gente, né, que a gente tem ali. Isso aqui elevado ao quadrado. Então, estou um pouquinho cego para isso. Então, o que isso aqui quer dizer, meio que geometricamente, que vai me remeter justamente a isso aqui? Tá? Aí, o que acontece é o seguinte. Acho que eu já mudei aqui minha anotação. Baguncei um pouco, mas... Ah, não. É outro, tá bom. Então, o desenho é mais ou menos assim. Deixa eu ver se eu consigo fazer o desenho aqui. Como eu fiz nas notas, uma coisa é fazer com caneta, no papel, outra coisa é fazer com giz. X, Y, Z. Em vermelho, então, localmente, tem aqui minha curva gama. Tá? Vamos ver se eu faço isso direito. E... ok. Deixa eu baixar uma projeção aqui, que é um pouco a maneira como eu tentei me entender. Tá bom? E tô chamando, vou chamar isso aqui do seguinte, vou colocar em cores. Laranja. Verde. Tá? Eu estou dizendo que aqui eu tenho uma direção, né, tudo isso é pequenininho, como se fosse a direção da curva ali, tá? Vamos ver se eu faço sem bagunçar os ângulos. Então, isso aqui é paralelo. Então, esse vetorzinho aqui, se ele é tangente nesse ponto, tá? Então,
Então não tá, o desenho não está muito tangente, mas é só para puxar aqui, se fosse um vetorzinho tangente, esse vetorzinho tem essa componente daqui, é a galinha, e essa componente daqui, a verde, é raiz de F' ao quadrado mais G' ao quadrado. Tá? E aí, então, eu vou chamar esse ângulo daqui, e aí que eu corrigi os nomes para não fazer uma bagunça total, alfa mais um ângulo diferente, certo? Que é alfa, eu já tenho beta e tenho teta, três ângulos diferentes. Então, esse ângulo alfa é da tangente localmente na curva gama. Tá? Então, de certa maneira, o que eu estou dizendo, deixa eu ver, fica muito bagunçado se eu escrever aqui? Não, né? Que é para um pouco para o vídeo e para vocês, para lá o vídeo não ficar sacudindo para lá e para cá. Então, a conta continua para cá. Então, eu acho que eu consigo escrever tudo que eu preciso. Que aí o que eu concluo é o seguinte, e ver se não faz sentido. Que é o seguinte, seno de alfa sobre cosseno de alfa, né, pelo desenho que eu fiz, é isso aqui, né? Que é desses carinhas daqui. E a gente está dizendo que nessa condição aqui, ó, no caso incompatível, isso aqui é menor do que C, que é tangente de teta. Isso aqui seria tangente de alfa, não preciso escrever. E tangente de teta é isso aqui. Então, com isso, a gente vê que se tangente de alfa é menor que tangente de teta, é meio que porque o cone, como eu desenho em azul, tá passando aqui. Tá? Então, é esse caso, que é o caso realmente de incompatibilidade, essa condição geometricamente assim, tá? E então, esse é o caso que, se acontecer isso, se a curva passar por dentro, eu, na minha parametrização em beta, para satisfazer a Iconal automaticamente, vai me dar um beta complexo. Tá? Então, eu espero que com isso, que é o que tem na 65A, né? 65A, é onde eu já tinha feito a 65A, mas ainda tinha feito ela com misturando um pouco os tetas, mas aí já estava em outro cenário. Eu acho que em cursos anteriores ninguém encheu, porque quando foi ver, falou, não, isso é... Espero que ninguém tenha perdido muito tempo com isso, porque perder tempo com isso é besteira. Então, tá, aí eu resolvi chamar agora de beta, e é isso. Então, do tipo tempo, do tipo espaço, é isso, né? Essas coisas, esses nomes vêm por causa, enfim, eu acho que de problemas de, né, de física e tudo mais. E, bem, espero que esteja claro, né? Senão, também, cada um tem seu tempinho, seu mesmo... Me enrolei com os alfa, beta e gama, alfa, beta e teta. Vocês, né, passam isso a limpo para ver se está tudo certinho. Diga. Eu consigo a condição com igualagem não atrapalharia. É porque você considera o caso maior ou o caso menor. O caso igual também não tem problema. Não tem. Porque se for igual aqui, é que esses ângulos aqui são iguais. Então, olha, está localmente tangenciando o cone. É característico. Não, aqui não dá incompatibilidade, até porque também está olhando para uma coisa, essa coisa que é o cone, como se fosse a solução do caso pontual singular. Mas se a gente tem toda uma curva, aí para resolver as características a gente está ferrado. A gente não vai conseguir sair, né? Aqui, então, se eu entendi seu comentário, e que aqui não vai dar problema, não dá problema. Para um ponto, impossível não dá problema, porque, né, seria como aquela solução singular do foquinho de luz, mas a gente não vê problema. Mas quando a gente tiver toda a família e quiser sair da curva inicial, aqui a gente não vai conseguir, né? Que é o velho problema de quando a curva localmente num ponto é característica. A gente viu isso para todos, para quase linear, para todos eles é um problema. Tá? Beleza? Então tá. Então, vamos lá para o outro lado. Tá bom, aí os comentários que eu tenho aqui é um pouco sobre elementos de linha, frente de ondas, coisas que eu já falei. Tá, e aí eu vou começar, só um pouquinho, né, no que der tempo, começar o capítulo
2, falando um pouquinho, o Roberto vai pegar daqui, dependendo de onde eu parar, ele começa um pouquinho mais da frente e eu volto quando eu voltar de viagem para não ficar... Facilita a vida dele e facilita a minha vida também. Eu já tenho algumas coisas aqui, até de qualquer maneira eu falo para ele começar da parte de solução da Lambert, que é uma coisa que talvez vocês já devem ter visto, é muito fácil, mas não sei se... Deixa eu até dar uma conferida isso aqui. Vocês sabem que quando eu falo que é a solução da Lambert? Todo mundo aqui. Até porque eu vou passar uma bola para o Roberto, que é uma coisa que eu vou cobrar de vocês de novo, mas é bom se eu conseguir dar para ele uma coisa... Isso é uma possibilidade, uma coisa que de repente dá para fazer em uma aula, fica né, autocontida, e eu volto também e pego de onde eu deixei, então fica bom para todo mundo e para vocês também. Senão vem uma voz, vem outra voz, né? É bom, mas também não é bom demais, isso demais. Todo mundo sabe que eu quero falar de tipo, solução da Lambert? É da equação da onda. Então, já vou falar, mas deu uma coçadinha aqui na cabeça, senão assim, não está fresco, né? Você viu isso talvez no curso do Emanuel ou não? E como é que... É, uma que viaja para o lado, uma que viaja, mas a dedução disso, vocês viram? Tá. Então, só quem viu foi no curso de mestrado aqui do IMPA, mas isso é importante, a gente vai repetir. Então, como na verdade 4 de 5 não viram, vai fazer. É simples, mas, então, é uma boa coisa, é construtivo, você constrói, vai integrando, e depois é legal que você tenha uma solução explícita para a equação da onda de segunda ordem, né? E principalmente em uma dimensão espacial, e você vê tudo na sua frente, porque você escreve a solução, você vê velocidade, você vê domínio de dependência e tudo mais. Aproveitando também para o futuro, porque uma coisa que eu, para esse curso, talvez nem falasse, porque falar de alguns outros cursos e não é tão, se ficar faltando, é uma coisa que dá para ajudar. Se eu falar também de, em princípio eu acho que eu não vou falar sobre isso, né? Fortemente inclinado a isso, mas solução por médias esféricas. Alguém já ouviu falar, já ouviu esse galo cantar? Você acha que viu no curso também do Emanuel isso? Tá, então eu talvez faça assim só 15 minutinhos, como assim, para vocês ouvirem um galo cantar, saber o conceito, saber o porquê que é útil, mas talvez eu não faça em todo detalhe como faço no outro curso, para a gente talvez, vamos ver, para a gente... explorar as aplicações, coeficientes variáveis, outras coisas, né? Análise assintótica, enfim. Então tá. Então vamos falar sobre, começar a falar sobre equações de segunda ordem. E ainda mais algumas das coisas, essas coisas assim que eu coloco como médias esféricas, eu comentando o conceito para vocês, depois das contas é trabalho braçal, é fazer média e tal. Então, uma coisa que se for necessário aprender por alguma razão, exame de qualificação, ou só saber falar um pouco mais, ou seja, que for para trabalhar com isso, é uma coisa que se aprende rápido. Né? Eu acho mais complicado coisas que o conceito leva um tempinho, né, como essas coisas da geometria do cone de Monge e tal. Né? Até, e com a aplicação leva, não é de imediato que a ficha cai. Então, capítulo 2 do Fritz John, tá? De novo, seguindo as notas, seguindo o capítulo, o livro bem de perto, e depois em algum momento eu pego uns exemplozinhos do Zöder e tal, e aí depois um pouquinho adiante a gente começa a sair de um texto padrão, mas espero que fique bacana o curso com isso. Então, considere a seguinte EDP quase linear. Tá? Então, é A, o XX, mais 2B, o XY, né? Mais C, o YY, igual a D. O 2 é só frescura para em algum momento a coisa aparecer já com a cara bonitinha. Né? O 2 é frescura no sentido que podia estar sendo absorvido no B. Se eu estou falando que a equação é quase linear, a partir de agora eu acho que não preciso escrever o que isso quer dizer, mas vou falar. Por exemplo, A é função de quê?
Vamos lá, me ajuda. A é função de quê? X, Y, o X e o Y. Porque, ainda assim, ela é quase linear, porque ela é linear na derivada de ordem mais alta, que agora é de segunda ordem. Certo? Então, agora o coeficiente que antes podia dependia, até agora os coeficientes dependiam de XYZ, ou seja, XYU, tipo burgers e tal, agora pode depender também de XYZ, P e Q. Né? Beleza. Tá? Então, se a gente tiver uma curva inicial projetada, né? Então, por isso, o pezinho, né? Com dados de Cauchy, o H de S. Agora, o P e Q tem que ser dados. Né? Não é meio que tirar, não sei porque P e Q, porque é a equação de segunda ordem. Então, precisa das condições de primeira ordem, como se fosse para a gente integrar duas vezes. Isso aqui é P de S. É Q de S. Né? E a condição da faixa. Na verdade, a condição da faixa, a gente nem vai olhar para uma faixa que, na verdade, é isso aqui. Né? E por quê? Condição da faixa? Só para lembrar que isso aqui, né? Isso aqui não mudou ainda a interpretação disso aqui. Que isso aqui é normal à superfície integral, que é z igual a y, isso não mudou. E isso aqui é tangente à gama. Certo? Então, isso é condição da faixa, né, que já vem da outra condição. Então, da condição da faixa, e como agora a gente está dando isso aqui, a gente conclui que essas coisas estão amarradas. Né? Então, concluímos que apenas duas funções dentre H, P e Q, digamos assim, né? Pressupondo que como a gente tem a curva inicial e o FG, a projetada é dada, podem ser impostas arbitrariamente. Tá? Então, na verdade, e no livro vocês veem, acho que uma discussãozinha, não lembro quais horas mais que fizeram, que na verdade o que a gente pode fazer, em geral, é da U e a sua derivada normal. Então, normal a curva projetada, tá? E a derivada normal, no seguinte sentido, U é H de S e DU DN. É, né, que mostra um pouco as amarras entre esses carinhas, né? Tá? Então, ficar alerta para isso. E aí, a gente vai usar agora uma técnicazinha para ver o que acontece em termos da estrutura, de a gente conseguir construir soluções localmente, que é um pouquinho diferente do que a gente fez e lembra até coisas que se faz muito em EDOs, que é fazer localmente uma solução em série de potências. Então, como se fosse uma série de Taylor. O que você faz? Né? O que a gente vai fazer agora que está no livro é basicamente isso. E tem técnicas em EDOs que fazem isso. Tenta resolver a solução em série de potências e ver até onde converge, ou pelo menos formalmente, qual é a cara. Então, aqui é o seguinte, se eu tiver... Eu já tenho U na curva.
certo? Então pensa que eu estou no ponto S0. Tem U na curva, beleza. Já me deram também no problema o U normal, ou U de X, ou U de Y, que eu tiro um do outro, enfim, depende. Mas vamos supor que eu tenho a primeira derivada. E aí a pergunta é, será que usando a EDP e tal, eu não consigo calcular a segunda derivada? Porque aí eu vou fazendo meio como se fosse série de Taylor, certo? E aí, quem sabe, da segunda derivada eu não tiro a terceira derivada. E aí vou indo até onde eu quiser e onde tudo vai depender de quão longe eu consigo ir, que é o delta X, delta Y e tal, nessa região. E aí, só, enfim. Então vamos ver qual é a condição que aparece para, a partir desses dados aqui, eu conseguir, por exemplo, extrair do problema a derivada segunda na curva inicial e por aí vai. Certo? Porque derivada, né? Vocês estão entendendo? A série de Taylor é o quê? Tem f em x0, depois f' em x0, mais f duas linhas em x0, com delta x e tal. Então o espírito é esse. Tá? Então olha só, aí vai aparecer a condição de, né, de compatibilidade para os dados e tudo mais, e que lembra muito o que a gente já viu. Tá? Vamos lá, eu acho que eu consigo acabar nisso. E aí aparece, vai aparecer naturalmente, será que eu consigo falar sobre isso hoje? Talvez. Aparece naturalmente aquela condição que a gente aprende. A minha memória, eu já sou velho, então a minha memória não é só porque eu sou velho, é porque tem que voltar num tempo, muito tempo. E aí eu já nem me lembro direito como é que foi a primeira reação de quando você aprende a primeira vez EDP e tal, mas a sensação que me dá é que era uma coisa meio que... Da onde vinha isso? Principalmente eu então, que fiz engenharia, então vem, né? Certamente, então eu que fiz, que é, qual é a condição para essa DP aqui ser elíptica, hiperbólica e parabólica? Vocês lembram disso? Vocês lembram dessas condições ou não? Ou vocês já estão tão velhos quanto eu? Hein? Eu lembro, mas também tem. Mais o quê? Não ficou muito esse cômodo. Cômodo, né? É a coisa que é a receita, né? Era a sensação que eu tinha, pelo menos na engenharia. Alguém lembra da condição? Alguém, quer dizer, também era tido como receita? Que era meio que tinha a ver com, parecia o discriminante da uma equação quadrática, né? Era B, e tinha um discriminante que se B2 menos 4AC é maior do que zero igual a zero, é elíptico, parabólico ou hiperbólico, né? E vai sair agora isso. Então, se eu começar a falar demais, falando que eu sou velho e tal, não vai dar tempo de acabar nesses pouquinhos minutos que tem. Mas isso vai sair naturalmente agora. Então, olha só. Chega de papo e vamos às contas. Então, se eu quiser extrair derivadas de ordem mais alta, então, fazer assim, ó, buscando derivadas de ordem mais alta, eu faço o seguinte, du dx ds vai ser igual a uxx x de s, que é f', mais du dx dy, g'. Deu y, ds, vai ser u y x, f', mais u y y, g'. Tá? Aí se eu pego isso aqui e a EDP inicial, olha só o que acontece. Vê se aproveita esse espaço aqui, ser econômico, para não ter que apagar muito, já que o tempo está correndo, e eu não quero correr demais, mas gostaria de acabar para dar um fecho. Nesse ponto, eu escrevo isso aqui, ó. E espero não estar escrevendo pequeno demais também, para quem está lá atrás e o vídeo poderem ver. Então, agora eu vou repetir essas duas equações que eu acabei de calcular. Quem é que eu quero? Isso aqui é álgebra linear, né? Tem que estar com a álgebra linear. Em dia, isso aqui é álgebra linear. Não é um problema de álgebra linear? Ó, dados, quem é que eu não sei? Ó, primeiro cara da minha coluna é 1, 1, 1, diagonal. Se aqui fosse 1, 2, 2, 1, né? Mas vai ser simétrico. Então, eu quero esses caras. Certo? Então, tenho o sistema de três. Vou ter solução única se esse determinante for diferente de zero.
né? E que lembra um pouquinho, né? Lembra que no nosso caso a gente tinha um determinante menorzinho, por exemplo, para quase linear era A, B, F' G, lembra? E para não linear era FP, né? Para poder inverter as dependências. Ok, então faz isso aqui, sai a condição, né? Então deixa eu escrever aqui o determinante, escrever aqui, de novo, ser econômico com quadro negro. Então, deixa eu botar isso aqui, igual a G'2 menos 2B F' G' mais C F'2 diferente de zero, tá? Então, de certa maneira, a gente meio que conclui que se isso aqui for zero, é característico, se for diferente de zero, é não característico, significa que a gente pode construir a solução, né? Se for zero a gente não consegue, trava, né? Então é o gama P, né? E aí, dessa condição de consistência dos dados, está na próxima página, bem, é o blá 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 até que eu já falei, a gente faz o seguinte, olha só, eu vou escrever então aqui, A G' é isso aqui, ó, dy/ds menos 2b dy/ds dx/ds mais c dx/ds ao quadrado igual a zero, tá? Me livro, jogo para o espaço, me livro da parametrização, então eu escrevo y como função de x, então isso aqui é a mesma coisa que, fazendo as contas, que dy dx é igual a b mais ou menos b2 menos ac sobre a. Tá? E aí, se eu quiser pensar como uma dessas variáveis tempo, aqui x e tal, tempo, então é como se fosse isso aqui, eu pensar como característica, né? Eu vou ter características reais, que isso faz sentido, velocidade, reais de propagação, se eu tiver a equação da onda de segundo grau, e aí faz a equação da onda, o tt menos c2, o xx, né, igual a zero. Então, a gente vê que o problema é hiperbólico, porque eu tenho segunda ordem, tenho, então, duas características. Tá? A equação da onda é bidirecional. Então, eu tenho duas características reais se isso aqui for real. É o hiperbólico. Eu tenho uma direção de propagação no tempo, digamos assim, se isso aqui for zero, que é o caso parabólico, que é a equação do calor. E eu não tenho direção nenhuma de propagação de formação, a coisa, de certa maneira, é não local, que é o problema elíptico. A gente vai ver isso, que significa não local, né? Um pouco mais não local, mas não sei se para vocês isso tudo já faz sentido, é muito novidade esse blá blá blá, né? De não local, e no problema elíptico, você muda alguma coisa, todo mundo meio que sabe imediatamente, Laplace é, né, um pouco assim. E vocês viram na lista aquele exercício para pensar Laplace com aquele coisinha de uma forma de evolução, é mal posto, as coisas crescem, né? Extremamente rápido com N, de forma não cotada, né? Então, olha só, daqui que sai aquela condição que era super não natural para mim, de classificar as equações de acordo com isso. Então, aqui, a gente pode ver essa classificação, uma das maneiras é de vê-la em termos de como é que informação propaga, né? E a gente vai ver isso de forma bem clara, que a hiperbólica tem uma velocidade finita de propagação, a gente já começou a ver isso, já viu isso, de certa maneira. A parabólica também tem um pouco o aspecto não local, é só pensar na solução do núcleo do calor. É não local, mas as coisas caem exponencialmente rápido para a distância. E já a elíptica é meio que, em princípio, todo mundo, né, a coisa é não local. Né? Você muda nada, enfim. A gente vai ver um pouquinho disso, eu vou, né, vou puxar, certamente em algum momento vou fazer um pouquinho, eu falei, apesar de eu pular as coisas clássicas, um pouco de elíptica e de parabólica, porque é visto em outros cursos, nos próprios problemas de ondas,
eu consigo trazê-las, aí quando eu trago, eu dou uma refrescada, principalmente nesses conceitos que eu estou falando agora, estão muito soltos. Quem não sabe o que eu estou falando, não viu, já esqueceu, não vai ser porque eu estou falando aqui agora que vai assimilar e digerir. Mas é meio que um pouco falando, né, jogando no ar coisas que iremos ver e conceitos que eu quero passar, ainda mais dentro do contexto de onda e dentro do contexto de aplicação, essa questão não local, isso, aquilo, enfim, para ser visto depois. Mas aí a gente tem aqui um bom lugar para terminar. Classificação das ADPs vem daqui. Né? E o exercício, repito, o exercício que vocês tentaram fazer, que vocês fizeram, mas tentaram fazer no sentido de tentaram ver Laplace como uma coisa que propaga, que evolui, dá zebra. Né? Não dá certo. Equação do calor. Se você voltar no tempo, ela é um problema mal posto, porque o que tinha decaimento exponencial, que é do calor e tal, que regulariza tudo, na direção contrária é crescimento exponencial. Então tem uma instabilidade. Né? E já a onda, não. Onda tem um tempo de propagação, né? Por isso que até a gente usa tempo de viagem, tempo de trânsito. É uma variável interessante, sabe, que tem um tempo para a informação chegar e isso se reflete no fato dali daquela EDOzinha ter o lado direito real. Ok? Aí só faz isso, a gente vai ver, para calor, para onda, vai ver o que acontece. Enfim, então eu vou parar aqui para... Então, o plano vai ser esse. Segunda-feira, o Roberto vai dar, então, uma aula. Provavelmente, eu acho que eu pedi para ele pular um pouquinho o que eu estou fazendo aqui. A minha próxima aula vai falar, você falar um pouquinho sobre propagação de singularidades. Então, se eu botar, por exemplo, na própria equação da onda, né, que não gera singularidade, uma equação linear... Se o A, o B e o C forem constantes, aí é linear. Se eu botar uma esquina, um canto pode ser uma derivada. Eu posso não ver, mas está na derivada. Como é que ele propaga? Qual um pouquinho as leis? Então a gente vai ver isso e é legal um pouco isso como aquecimento para ver também, porque eu quero ver quando tiver coeficientes descontínuos, que tem a ver uma onda passando de um meio para o outro, tem reflexão, transmissão. Aí é melhor eu fazer e aí então pedir Roberto fazer da Lambert com um pouco questões de como é que você lida com a equação da onda com condições de contorno, como é que você usa as características, meio que saindo do contorno, batendo e voltando, tem umas regras geométricas do paralelogramo muito bonitinhos, você meio que troca a EDP por um paralelogramo. É super elementar, mas, por exemplo, acho que você não viu isso no curso do Emanuel, né? Viu da Lambert. Então, você, baseado nas características, você tem lá uma regrinha do paralelogramo. Então, você faz uns desenhozinhos mesmo de coisa. Vai para cá, bate para lá, na fronteira, e você consegue achar a solução em qualquer lugar do seu domínio, que é uma faixa agora. Por que é uma faixa? Porque você tem uma onda viajando no intervalo de A a B, com condições de contorno, não tem nada fora desse intervalo. Até agora eu não falei de condição de contorno nenhuma, né? É periódico, é... Tá? Então, o Roberto vai provavelmente ter tempo de falar nessas duas coisinhas, e aí fica bem compartimentado, sem, né, um... truncar o outro, tá? Na quarta prova, tá? Eu já pensei na prova, então, como recomendação para vocês, a prova tem basicamente 60% coisas que vocês já viram, né? Alguns são perguntas rápidas, as três primeiras são três perguntas rápidas, um ponto, ponto e meio, pergunta rápida. O que quer dizer por isso? E aí tem que equacionar, explicar. Não escreva uma redação, porque quanto mais se escreve, a chance de derrapar. Então, também se escrever de menos, não me convence. Então, também é um exercício, por quê? Porque muitos artigos que eu escrevo, a maioria das revistas dizem limite de 20 páginas. E é difícil, meu orientador me chamava a atenção no começo, o primeiro artigo que eu escrevi, e talvez até uma coisa nossa latina, eu fazer uma introdução meio que para quase que justificar o problema que eu tinha estudado, que não sei o que lá e tal, né? Que quando eu chegava no resultado, para falar o resultado que a gente tinha feito, o primeiro artigo da minha tese, o meu Papa Nicolau, meu orientador, quando ele leu, eu falei assim, André, e o jeito meio grego de falar, que parece que está brigando, nem necessariamente está brigando, eu falei assim, André, o revisor, quando chegar no nosso resultado, já dormiu, já está de saco cheio do artigo, e aí recusa. Então, tem... Agora, se você também vai direto, você está tentando, tem esse resultado demais, espetacular, também não pode... Então, tem que achar o tom que você coloca em contexto o resultado, o mais rápido possível, bota luzinha de neon no teu resultado para chamar a atenção do leitor e fazer ele ficar com vontade de ler, do revisor, principalmente, com vontade de ler o artigo, falando, esse resultado é interessante, ninguém nunca fez. Quero ler esse artigo,
E tem que acabar muitos dos periódicos, inclusive um que é da SAEM, Matemática Aplicada, do qual eu sou do corpo editorial há um tempo, recentemente, um artigo até que parece bom, e o editor falou: André, dá uma olhada, esse artigo está com 27 páginas, não dá. Aí eu perguntei o que faz, ele falou: dá uma ajuda para o autor, mas em princípio 27 é muito. É a melhor coisa é a gente recusar o artigo, mas recusar avisando para ele: olha, você está mais que. Faz isso, isso, e resubmete, e se tiver com 23 páginas, está ok. Aí foi o que eu fiz. Mas é duro, nesse, né? As regras são assim. Então, é um pouco fazer. Você pode fazer um longa-metragem, você pode fazer um curta-metragem. Um curta-metragem você tem que acabar de contar uma história, dar uma surpresa no espectador para o curta-metragem ser bom em 20 minutos. Então, aqui me vai. Então, vocês na prova, não, também não perde tempo, porque vocês vão ter, sei lá, mais ou menos uma hora e meia para duas horas. Depois não dá mais para fazer, basicamente, que seriam três questões com subparte, do qual estão muito próximas, né, algumas das notas, é um pouco reproduzir o que eu fiz, para ver se comunicou, coisas próximas da lista, e a última questão tem duas partezinhas para ver quem consegue dar aquele passo a mais e que não precisa fazer muita conta. Então, pode ser que alguns, é um pouco também, muitas vezes, um pouco de momento, trave. Depois eu mostro para vocês o que eu tenho em mente, né? É simples, mas é para ver quem consegue dar com uma situação um pouquinho nova e com o que aprendeu aqui de, tenta isso, né? Fazer, dar resposta. Eu acho que todos vocês têm condições de fazer, senão, né, não estaria ali. E, então é isso. Então, estudem. A primeira coisa para fazer até a outra semana é de ter as notas, o que a gente fez aqui, próximo do coração, da alma de vocês. Da maneira de vocês, sem memorizar nem nada, fazem ter, não, isso é o entendimento. E as perguntas, dependendo da resposta, pode ter todas as respostas certas, mas eu vou perceber pela resposta, se começar a falar demais, ou se falar de menos, ou fala muitas vezes pouco, mas fala de uma maneira, com a palavra-chave certa, que tá tudo ali, sabe? Aí você percebe. E aí vocês vão ter um retorno a partir disso que serve para melhorar. É o primeiro treino mais sério do começo, né? Ainda no começo do curso. O curso ainda tem mais de dois meses e meio. Então, parte do treinamento. Depois vai ter um outro exercício também que parece, é só dar um seminário. A gente vê que no começo a comunicação, tanto por escrita, né? Meus alunos, eu mesmo, levei chamada do meu orientador, meus alunos, né, que começam a escrever coisas, falam: não, mas olha só, você está botando isso, o leitor nem sabe direito, bota isso depois, a ordem das coisas. Como... Então, de novo, usando a analogia de filme, de curta-metragem, não só você tem que contar uma história que tem começo, meio e fim, você tem que cativar, excitar o seu ouvinte, né? E, que nem filme, começo, meio e fim da história, existem várias maneiras de contar. Tem filmes ótimos que você vê o final no começo, você sabe até quem já matou, mas você fica preso para ver a trajetória que levou aquele final. Depois, recentemente, foi muito em moda roteiros não lineares, que era, mostrava o final, aí ia, voltava, você ficava meio perdido no tempo, a coisa ia se encaixando. Então, cada um tem seu jeito de fazer. E no seminário, é muito importante ser o seu jeito, na maneira de contar o filme, e o seu jeito, aí vem a matemática, de mostrar que você se apropriou da matemática. Então, me incomoda, e eu já aviso antes, antigamente não avisava, falei, não, melhor até avisar antes, me incomoda aluno que vem para o quadro e começa assim, e fala assim, então aqui ele, é o artigo de alguém, né? Então aqui ele vai usar o teorema de tal para fazer isso aqui. Não é mais ele. Né? Então, você, no começo do seminário, faz assim, isso aqui é baseado nessas referências, e você tenta dar a tua intuição, aqui está se usando o teorema, isso, a impressão que a gente tem é por causa disso que vai facilitar ali, vai facilitar aqui. Então, eu quero ver você se apropriar daquilo, e muitas vezes, no seminário, como vai ser baseado num livro mais avançado, num artigo, isso, aquilo, talvez não tenha tempo, leva tempo. Não precisa ver todos os detalhes. Se tem uma demonstração, se tem uma conta, não precisa fazer, inclusive não vai dar tempo aqui fazer todas as contas. Mas você percebe muito claramente, que nem no exame de qualificação, quem passou
um pente relativamente fino, não precisa ser fino para ver tudo, e se apropriou. Né? E é isso que a gente quer, que você se aproprie do conhecimento. Não fale como o André fala, fala como vocês pegaram a partir do que o André, Fritz Jones, Zoder, falaram. E o seminário vai ser um exercício disso. Então, de começo, meio e fim, roteiro, pode até falar o fim no começo, fala, olha, tem esse lindo resultado que diz isso. Vamos ver como é que a gente chega lá. Aí, né? Pode fazer um suspense, você não sabe exatamente qual é o resultado. E, mais do que isso, uso do quadro negro, projeção de voz, e mais importante para mim é como é que vocês se apropriaram do conhecimento. Né? Então, não é, ah, ele aqui... Ser um papagaio do livro, do paper, não me interessa. Né? Não me interessa, assim, eu uso as notas, né? E me enrolo e tal, tudo isso é normal. Mas ser um papagaio, então, aí aqui ele faz isso. Então, depois ele usa o teorema de Stokes. Está lendo em voz alta, né? Então, isso eu não quero. Né? Então, isso vai ser uma escolha de vocês e cada um tem seu tempo, sua maneira e tal. Né? Então, a gente tem ainda um caminho de treinamento de diversas maneiras. O primeiro treinamento mais sério vai ser o teste e a dica é essa. Fica perto das notas, se apropria das notas, critica as notas e deixa as notas serem transpiradas por você na prova. Nas perguntas curtas, que são no começo, não perca tempo escrevendo demais, porque senão a questão, que não é difícil, acho que todo mundo tem condição de fazer, mas que é um pouco novidade, você tem que parar e falar, peraí, né? E não precisa escrever muito. Aí se escreveu demais na pergunta fácil, o tempo para pensar na pergunta que é novidade fica menor. Se fizer a pergunta novidade primeiro, que também pode, e ela não sair de imediato, aí você vai ficar com pouco tempo para responder as perguntas fáceis. E aí vai falar besteira. Então, tudo isso é com cada um, mas são as minhas dicas. Eu sempre gosto de tirar do caminho tudo que eu acho que eu já sei fazer, também sem perder muito tempo, querer mostrar serviço demais, escrever demais, não vale a pena. Essa dosagem, eu não tenho o que dizer, não tem como ensinar. Tem apenas como depois falar, ó, não é bem assim, vamos tentar de novo, não é bem assado, né? Então,